pessoal, mais um vídeo com Flavinhas. E antes de nós começar todo o vídeo, se inscrevam no canal, deixe o seu like, ative o sininho para todas as notificações desse vídeo e de todos os outros. Então pessoal, hoje eu não vim fazer slime. Eu já vim mostrar a minha slime que eu fiz de trigo de água e coloquei corante verde. E é muito bom para slime esticar. Então bora lá mostrar para vocês e chega de papo. Caminho é por aqui. Tá aqui a slime, pessoal. A nossa slime é esta. Deixa eu pôr a garrafa pra segurar a nossa slime. Quer dizer, ó, gente, trigo, água e corante verde. Então eu vou pôr aqui o celular. Mas não é corante de qualquer corante, assim. Eu ponhei corante alimentício, porque o que eu fiz é de trigo e ela suja toda a mão. Só pra tomar banho, que sabe. Ó, gente, eu vou tirar daqui, porque ela tá muito boa. Deixa eu tirar aqui pra vocês verem. Ela é muito boa. Ó, gente. Eu amo fazer slimes, mas essa foi a que mais me impressionou. Faz tempo que eu fiz essa. Olha, gente, eu vou tirar toda a slime de dentro do recipiente pra ela sair. Ela tá muito grudenta. Ó. Você precisa de ajuda de um adulto pra você retirar tudo, porque senão você já toda a sua mão. Principalmente se for criança menores de 10 anos. Se você tem menores de 10 anos, você precisa de ajuda de um adulto. Se você tem 11 ou 12, ou até mais que 11 ou 12, você pode. Eu já tenho 12 anos e posso. Então vamos brincar. Olha, gente, essa slime, ela tá muito boa. Eu adoro brincar com slimes. Se você adora, ative os sininhos, se inscrevam no canal e dê seu like. Só que se vocês adoram mesmo, vocês têm que, tipo, deixar um comentário, tipo, como se fazer essa slime. Como fazer slime que qualquer slime eu faço pra ver se dá certo. Mas é que eu quero fazer pra mostrar pra vocês é a de trigo. Agora eu tô mostrando o que eu já fiz sem gravar. Mas qualquer dia desse eu faço a de trigo mostrando, que acabou o trigo da minha casa. Daí quando eu tiver trigo, que a minha mãe vai fazer compra esse mês, eu mostro como é que ficou pra vocês, tá? Ó, ela tá esticando. E eu amei essa slime. Se vocês gostam, por que vocês não compram um trigo e uma água e já vão testando aí pra ver se dá certo? Só que vocês têm preferência de pôr corante, porque sem corante ela fede muito, hein, gente? Nem aguento igual o chulé de vocês, hein? Tô brincando, gente. Ó.
Gente, olha só. Ela tá grudando muito, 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 muito. E é por isso que eu vou fazer um negócio com ela. Ih, gente, caiu um pedaço